Atenção, o Silvano Brito está lá na região sul da cidade ainda, no conjunto Celtinho. Uma queda de plano elevado lá com uma vítima inconsciente, pelo menos foi essa informação inicial. Silvano Brito, essa informação procede ou não? Olha, Cid, a vítima está ferida nesse momento, ela já está consciente dentro da ambulância. Aqui no conjunto Saltinho, fica na marginal da PR-445, onde esse homem, ele estava instalando uma câmera de segurança na residência dele mesmo, aqui na frente, na garagem. E ali a escada acabou caindo com ele. E é um piso aqui, um ladrilho, né? Tem um azulejo, a gente percebe que tem bastante sangue ali, mas felizmente ele está melhor. Conversar aqui com a filha dele, você estava aqui na hora que aconteceu esse acidente? Não, eu cheguei agora. E como é que está o teu pai das informações que você recebeu? Então, pelo que eu entendi, eles vão examinar ainda, mas eu acho que ele quebrou o braço e talvez machucou um pouco a cabeça, não dá para saber ao certo. O olho está bem inchado. Está conversando? Um pouco, tá conversando algumas coisas. Tem coisa que eu perguntei se ele lembra, ele fica meio... Tá confuso. Né? Esse sangue ali é da cabeça dele? Isso. É o que mais preocupa, né? É, porque o olho dele, na verdade, tá até inchado já, né? Não tá dando pra... Ele não tá abrindo esse olho, né? E você, ele mora aqui, tava instalando a câmera de segurança? Isso. Na verdade, era essa aqui, fazendo a ligação pra cá. Ligando os cabos. Fazendo uma conexão ali. Isso. Aí, tá certo. A gente percebe que tem um desnível aqui na garagem. O piso, ele é liso também, né? E nesse momento, então, a equipe está atendendo esse senhor, está conversando ali com familiares. A gente não vai interferir nesse momento, porque toda a atenção está sendo voltada para esse senhor. Eles vão regular, provavelmente, como bateu a cabeça, então vai ser acionado o médico para avaliar esse senhor, que está bastante confuso, como a própria filha dele disse, mas está conversando, isso já é um bom sinal. Agora bateu a cabeça, sangramento, precisa de uma avaliação médica para saber o que pode acontecer, qual o procedimento, fazer exames, porque uma situação, se não cuidar, pode ficar mais grave, né, Cid?